parada do Orgulho GLBT. Estamos aqui com Elias Lilican, que foi candidato a vereador pela cidade de São Paulo. Elias, conta um pouco sobre a parada. Olha, essa é a terceira parada. Nós fizemos a primeira parada em 97. Fizemos a primeira parada em 97 e foi assim, pequenininha. Hoje já está uma super grande, né? Hoje o grupo que organiza não somos nós, mas eles estão de parabéns. Eu acho que está super legal. E nós achamos que cada ano vai aumentar muito ainda o número de pessoas, de gays, lésbicas e travestis que se sentem orgulhosos, né? E querem dizer que são gays e vêm aqui para fazer a festa, né? A festa no centro de São Paulo, no coração da Paulista. Quantas pessoas você calcula que esteja aqui hoje? Ah, hoje eu acho que eu tenho umas 10 mil pessoas, né? Freguesia, em cima do trio elétrico, uma pessoa que anima as casas noturnas. Silvete Montilla, como que você está vendo toda essa festa, meu amor? Eu estou muito feliz, é o terceiro ano consecutivo que eu faço mestra de cerimônia aqui da parada. O ano passado nós tivemos a melhor parada da América Latina e eu espero que esse ano nós possamos continuar sendo a melhor, sempre fazendo um trabalho bonito, sem denigrir a imagem do nosso público que é GLBT. Você acha que quantas mil pessoas tem agora no momento? Ah, eu acho que deve ter umas 10 mil pessoas aí agitando. É que o pessoal ainda... Nós não começamos a sair, porque na hora que nós dar continuidade, começar a andar, vai ficar muito melhor. Eu acho que chega a 20 mil e vai ser muito legal. Obrigado então, meu amor. Um beijo. Aqui na terceira parada GLBT,
Estamos com a pessoa que mais defende os gays no Brasil, Luiz Motti, do GGB da Bahia. Luiz, como que você está vendo toda essa parada aqui em São Paulo? Eu acho fantástico que o Brasil, São Paulo, consiga reunir 10, 20 mil gays, lésbicas e simpatizantes, mas também eu lembro que São Paulo é a cidade do Brasil onde mais há mortes de homossexuais. Eu espero que todas essas pessoas lutem durante o ano para defender os seus direitos. Luiz, fala o que você está achando que os gays estão conseguindo ultimamente como direitos humanos. O movimento homossexual do Brasil, gays, lésbicas e travestis, temos poucas pessoas, mas grandes vitórias. Por exemplo, a proibição de discriminar por orientação sexual em 80 municípios do Brasil, sendo que em 5, São Paulo, Bahia, Porto Alegre, há multas que punem aqueles que discriminam os homossexuais. E nós esperamos que no Congresso Nacional seja aprovado o projeto que legaliza a união de pessoas do mesmo sexo. Luiz, você distribuiu para todas as entidades que defendem os direitos dos gays uma cartilha que fala sobre preconceito, sobre insultos, sobre a violência no Brasil. Eu queria que você falasse um pouco mais. O Brasil é um país extremamente contraditório, porque ao mesmo tempo que elege Roberta Close como beleza feminina, é o país que mais assassina gays e lésbicas no mundo. De modo que é importante que a polícia, que a justiça, que o governo e que, sobretudo, os homossexuais defendam os nossos direitos, porque nós pagamos impostos e somos cidadãos e temos que ser tratados como seres humanos. Ok, vocês estiverem conhecendo um pouco mais do Luiz Motti. É antropólogo, né, Luiz? Antropólogo, professor da Universidade Federal da Bahia e militante do GGB.